Se o trovão e o mar seguindo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Poder das Teclas. Já deixa o seu like e já se inscreve nesse canal para você não perder nenhum conteúdo, beleza? No vídeo de hoje eu vou dar dicas, e essas dicas são preciosas. Dicas para você tocar melhor, então pega essa dica aí e já fica ligado, beleza? E já quero deixar aqui também, para você que tem vontade de aprender a tocar teclado, eu tô deixando o link aqui na descrição desse vídeo do curso Poder das Teclas, um curso completo, com garantia, suporte e tudo mais para você que quer aprender a tocar teclado do zero até o avançado. Tamo junto, galera. Então vamos lá pro vídeo. Galera, eu peguei essa música, a música Descansarei, e eu vou dar algumas dicas aqui sobre os acordes, como é que eu toco ela, o que, que dá pra fazer nela que fica bem legal, beleza? Então vamos lá, essa música na tonalidade, eu peguei uma cifra aqui, ó, na tonalidade de Dó, e nós vamos começar aqui, ó. Cobre-me. Começando com três acordes, Dó, Sol com baixo em Si, Lá menor. O Sol com baixo em Si, você vai ver na cifra aí que é o Sol, que é o G, barra, B, que representa o Si. Toda vez que tem a barra, é acorde com baixo em. A barra vai dizer baixo em. Então sempre a última nota vai ser o baixo, é primeiro o acorde. Então é Sol com baixo em Si. Ah, igual tá aí aparecendo pra você no vídeo. Depois, Lá menor. O que, que nós podemos fazer aqui nesse começo, ó? Cobre. Por exemplo, o Fá, ó. Com tuas... Ó o Ré invertido. Mãos... E o Sol. Tá? Com poder... Ó o Fá. Vem me esconder... Ré menor com baixo em Dó. Senhor, e cai no Sol. Se o trovão e o mar seguindo vem, sobre a tempestade eu voarei. Aqui dá pra fazer um negócio bem legal, tá? Só tô passando pra você ver. Sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei Deus. Beleza? Vamos lá de novo. Então, analisando, acorde por acorde. Dó, eu posso jogar um Dó invertido com nona. Porque não adianta, galera, pega essa primeira dica, não adianta você colocar um monte de notas. Você tem que colocar as notas que vão soar agradáveis. Então não adianta colocar um monte de notas, ficar um negócio embolado, ficar fazendo tríade, ficar fazendo um monte de coisa. Eu tenho que fazer, às vezes, o menos é mais, né? Uma nota mais simples, ó. Tá? E uma coisa que é muito importante, sempre estude as inversões dos acordes. As inversões vão te ajudar bastante mesmo, tá bom? A fazer os seus acordes, a movimentar a sua mão aqui na parte harmônica, tá? No campo harmônico. Então, ó, já tô fazendo um Dó invertido no começo com nona. Cobre. Que é bem fácil pra descer pro Sol, ó. Tá? Um Sol com nona também aqui, ó. E é o Sol com baixo em Si, tá? Ó. Só que eu removi a terça, coloquei a nona. Então posso começar. Cobre-me. Ó o Lá menor. O Lá menor. A minha mão esquerda, praticamente, tô descendo os baixos, tá? Ó. No começo. Esse Lá menor que eu tô fazendo aqui, ó, eu tô fazendo na mão direita um Dó invertido,
Por que que cabe um Dó invertido com um Lá menor? Porque o Lá menor é a relativa do Dó maior, tá legal? Se você não entender esses termos, essas coisas, não se preocupe, tá? Tente ir pegando e tocando, e com o tempo você vai entendendo. E se você quiser aprender mais a fundo sobre essas coisas, o link do curso Poder das Teclas aqui na descrição. Se você ainda não é aluno, é só se inscrever que lá tem aula explicando tudo isso. Então vamos lá, vamos prosseguir. Aí vem, com tuas mãos, olha esse Fá. Olha esse Fá. Eu joguei na mão esquerda. Fundamental, quinta e a nona no Fá. E aí na mão direita eu coloquei um Lá menor. Tá, ó. Olha que acorde bonito. Com tuas. Olha esse Ré com baixo em Fá sustenido. Eu fiz só o Fá sustenido na mão esquerda e na mão direita. O que que eu fiz? Coloquei o Ré invertido, ó. O Rézão invertido. Beleza? Mãos. Aí cai no Sol. Legal? Aí eu posso fazer uma caída, porque eu vou pro Dó com baixo em Mi. Então, antes eu passo no Sol com baixa em Fá. Aí vem. Com poder. Aqui eu já simplifiquei. Do com poder eu fui do Dó com baixo em Mi para o Fá, mas eu poderia fazer diferente. Poderia fazer isso aqui, ó. Com poder vem me esconder. Entendeu? Mas eu vou fazer simples. Vou fazer, ó. Com poder. Pulei direto pro Fá. Aí, vem me esconder. Ré menor. Vem me esconder, Senhor. Cai num Sol, tá? Pode ser um Sol com nona. Aí, se o trovão. Se o trovão. Que já é o refrão, né? Se o trovão e o mar se erguendo vem. Olha esse Dó bem simples, gente. Quatro notas. E fica bonito, tá? O menos é mais. Sobre a tempestade eu voarei. Aqui, nós estamos fazendo um Sol sustenido, meio diminuto. Aliás, diminuto. Sol sustenido, diminuto. Você pode ver que o acorde diminuto também tem as suas inversões, ó. Mas eu tô pegando ele aqui, ó. Ou também podemos dizer que é o Lá bemol, como tá aparecendo aí no vídeo. Lá bemol, diminuto com sétima, legal? E aí cai no Lá menor. Aí, sobre as águas tu também és rei, descansarei, pois sei que és Deus. Aqui, essa parte eu fiz igual tá na cifra, tá, ó. Descansarei, Sol com Si, depois Ré menor com sétima, depois Sol e depois Dó. Só que eu posso fazer também diferente. Nós podemos fazer aqui uma caída, ó. Sobre as águas tu também és rei. Ó a caída. Descansarei, pois sei que és Deus. Essa caidinha aqui, ó, você vai começar do Dó. E vai só descendo nota por nota. A mão esquerda, ó. Dó, Si, Lá, Sol e Fá. A mão direita, Dó, Sol com Si, Lá menor, Sol, Fá. Tá vendo? Pois sei que és Deus. Fica bem legal, né? E antes disso, aqui no Sol sustenido, quando a gente faz o Sol sustenido diminuto, tá? O Lá bemol diminuto. Temos como fazer também aqui uma frase que fica bem legal aqui, ó. Se o trovão e o mar seguindo vem, sobre a tempestade eu voarei. Então a frase é essa daqui. Você viu aí a caidinha, né, ó?
tá? Essa caidinha fica bem legal. Então vou passar as duas caidinhas aqui só pra você ver como é que fica, ó. Se o trovão e o mar seguindo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei, descansarei, pois sei. Viu só, pessoal, como que fica legal se você colocar essas dicas, frases, tá bom? A dica é essa, comece a fazer frases. Isso aqui é o Melody Chord, quando eu faço frase junto com o acorde. A melodia tá na ponta, eu criei uma frase aqui, numa cadência de acordes, deixando a melodia na ponta, porém fazendo o acorde também na mão direita, tá? Não só deixando o acorde para a mão esquerda e melodia para a mão direita, não. Fiz acorde com as duas mãos e melodia na ponta, ó. Tá, ó. Tipo um dedilhado. Isso é o Melody Chord, que é acorde com melodia na sua mão direita, beleza? Pessoal, não vou deixar esse vídeo muito longo, porque esse é um vídeo só de dicas. Eu espero que você consiga pegar algumas coisas aqui e já começar a aplicar e ver diferença na sua forma de tocar, beleza? Espero te ajudar bastante. Se você está procurando comprar um teclado também, eu deixo a indicação de uma loja, que é a Casa das Teclas. O número está aqui na descrição do vídeo. É só chamar eles lá no WhatsApp e perguntar sobre os teclados que você tem interesse, beleza? Tenho certeza que você vai conseguir um valor ótimo lá. Estou deixando um cupom de desconto também ali na descrição, beleza, pessoal? E é isso aí. Se você gostou desse vídeo, comenta, tamo junto e um forte abraço a todos. Até mais.